Uma moedinha aqui, ó, uma moedinha do Império. Show de bola, hein? E a gente nunca pode descartar uma área grande, ó. Uma área bem grande. Sempre tem coisa ainda perdida aqui. Leandro do canal Detectando a Natureza achou um patacão ali também. Primeiro estoque que ele pegou, achou um patacão. Vamos continuar nessa área aí.